velocidade que tá aqui. Ó, peguei no ar. Peguei no ar. O ar eu pego no ar. Vai, Lu! Pedala! Opa! Haja força, hein? Tá gastando o dedo aqui, tentando tirar foto. Das onças! Ah, vamos lá. Mais um, né? Tem ainda mais pra trás? Ah, tá esperando o vídeo, né? Então tá. Vai lá. Vai. Então, mas aí já sabe, né? Aí, não. Então, o preço tá lá, o preço tá aí. Pera aí, não. Não, o preço já sabe. Então tá. Ele tá parado lá na entrada do trem. O Paulinho. Não, o Paulinho tá indo parar lá. Tá vindo, vambora.